mamãe, eu fazendo comida e ele aqui observando tudo que eu tô fazendo. Minha filha nem pode tocar em mim, porque senão ele belisca, viu, gente? Dá coxinha na mamãe. Olha, no pé do ouvido. Tá me gritando. Dá coxinha na mamãe. Oi. Cadê o beijo? Beijo. Cadê o beijo da mamãe? Cadê o beijo? A minha filha aqui, ó. Ó, senão ele vem de belisca, viu? Ele Ei! Não! Para de gritar, rapaz. Não quero que ele me mande. Ele não vai me beliscar, não. Para de gritar. Não. Ai, não Aí faça dá um isso. beijinho. Ai, beijo, ó. Beijo da mamãe. Ô, meu Deus. Fazendo com minha mãe, pega ali a farinha. Mãe, ele deu uma coquinha. Pega a farinha ali, mami. Aí ele aqui só olhando. Eu fazendo comida. Ele aqui só observando tudo. Bota a farofa. Vá. Ô, pai, para de gritar no meu pé de ouvido. Tá bom?